Muy buenos días. Doy por declarada abierta la audiencia en el caso 13021 de Luisa Melina respecto a Brasil. Soy Yulisa Mantilla Falcón, primera vicepresidenta de la Comisión Interamericana, y me acompañan en esta oportunidad el comisionado Joel Hernández, relator de Brasil, la comisionada Margaret May McCauley, relatora de los derechos de las mujeres, y la comisionada Esmeralda Arosemene Troitiño, relatora de la niñez. Saludo atentamente a la delegación del Estado y también a las personas representantes, y le voy a dar la palabra a la secretaria ejecutiva adjunta, Marisol Blanchard, para continuar con la narrativa del caso. Gracias, Presidenta. Buenos días. El presente caso se relaciona con la presunta responsabilidad del Estado brasileño por la alegada negativa por parte del Estado de realizar la cirugía de afirmación sexual de la señora Meliño en un hospital público. La alegada negativa de reembolsarla por los gastos de la cirugía realizada en una clínica privada, así como por no haberle concedido una indemnización por los daños morales y materiales. El 14 de abril de 2016, la Comisión adoptó el informe de admisibilidad número 11-16, en el que declaró la admisibilidad de los derechos a la integridad personal, garantías judiciales, vida privada, igualdad ante la ley, protección judicial y derechos económicos, sociales, culturales y ambientales. La presente audiencia tiene por objeto profundizar los alegatos sobre el fondo y recibir información sobre la situación actual del caso. Durante esta audiencia también se recibirá la declaración de la presunta víctima. Le devuelvo la palabra, Presidenta. Muchas gracias. Muchas gracias, Secretaria Blanchard. Iniciamos entonces con la declaración de la señora Luisa Melino, presunta víctima. Luego de su declaración vamos a pasar a las partes de las preguntas, la parte peticionaria por 10 minutos y luego el Estado por 10 minutos. Entonces vamos a iniciar ahora con la toma de los datos de la identificación. Le pido por favor a la presunta víctima que indique su nombre completo, su lugar de nacimiento y su lugar de residencia. Hola, yo soy Luisa Melinho, nacida en Londrina, en el estado de Paraná. Hoje em Americana, no estado de São Paulo. Muchas gracias. En este caso, tenemos los 10 minutos para las preguntas que quiere hacer la parte peticionaria, por favor, sus representantes. Sí, mi nombre es Thiago Cremasco, soy advogado. Desculpa. ¿Están me ouvindo? Meu nome é Thiago Cremasco, eu sou advogado que acompanhou a Luísa no trâmite interno da ação e vou fazer as perguntas para ela. Luísa, inicialmente eu queria saber quando você deu entrada na Unicamp? Eu dei entrada em 1997, após uma tentativa de suicídio. Essa tentativa de suicídio, eu vinha tentando me encaixar nesse mundo, porém a minha forma de sentir não era permitida pelo meu corpo. Então, não sentindo que havia espaço nesse mundo para mim, eu atentei contra a minha própria vida, fui parar na psiquiatria da Unicamp, onde eu fiquei internada por 10 dias e comecei a tomar antidepressivos. Tá, a partir desse atendimento psiquiátrico na Unicamp, qual foi o encaminhamento da instituição para o seu caso? Eu passei a fazer terapia e acompanhamento psiquiátrico e depois reunindo forças e entendendo o meu estado, eu tive que criar uma força enorme de entender que eu precisava buscar uma ajuda para fazer uma correção no meu corpo, para que eu fosse harmonizado com a minha mente. Então, eu procurei, foi me informado que eu deveria procurar o Dr. Fachina, que seria o médico da cirurgia plástica que faria a cirurgia. O Dr. Fachina, então, me explicou que era um trâmite e que esse trâmite eu precisava ser acompanhada por outras disciplinas, principalmente a endocrinologia. E aí ele foi fazendo os encaminhamentos para os setores responsáveis, como genética, endócrino, otorrino, uro, e por aí foi. Mas então esse era um acompanhamento multidisciplinar que a Unicamp prestava nesse período?
Sim, o doutor Fachina me explicou que era muito importante, principalmente, o atendimento endocrinológico, uma vez que eu teria que passar por uma castração química, administração de antiandrogênicos, que faria com que o meu corpo fosse diminuindo aos poucos a produção de testosterona, para que na hora da cirurgia não houvesse o baque. Então, eu teria que estar tendo equilibrado a minha questão hormonal. E aí eu ingressei em todas essas disciplinas para investigação. Tá, mas a Unicamp nesse período, então, fazia a cirurgia de adequação sexual? Sim, a cirurgia de adequação sexual foi concluída em 1998 com o caso da Bianca Vitória Magro, que foi largamente conhecida aqui dentro do Brasil. Tá. E esse acompanhamento que você fazia, tinha outras pessoas que faziam também lá na Unicamp? Tinha sim, doutor. Como os ambulatórios têm dias de especialidades, por exemplo, as quintas-feiras era o ambulatório de endócrino. Então, nessas consultas, eu sempre encontrava, que era em dias determinados e períodos determinados. Então, eu encontrava com as outras pessoas que também estavam em tratamento. Eu me lembro da Marcela, da Dani, que era da região de Campinas, a Vanessa, que era da região de Minas, a Bárbara, que também acredito que era da região de Campinas. Eu tinha menos contato, mas eu encontrava sempre com essas pessoas nos departamentos. Tá, mas esse acompanhamento que elas faziam tinha que objetivo? Também para passar pela cirurgia de adequação. Em algum momento a Unicamp informou que não faria a cirurgia? Que teria que ser feito num outro hospital? Não, o único momento em que isso aconteceu foi em 2001, quando eu fui chamada na sala da diretoria clínica, e eu chegando lá, a diretora clínica na época chamava-se Ilka, ela estava com cópias do meu prontuário e ela simplesmente me entregou e disse: olha, nós não vamos fazer a cirurgia, então eu te oriento a buscar um outro lugar. Aí eu olhei para ela e disse: mas para onde eu vou? Aí ela disse assim: olha, você pode, por exemplo, procurar um hospital em Botucatu. E me deu o nome do diretor. Assim eu fiz, tentando encontrar mais uma ajuda. Chegando lá, ele não entendeu o que eu estava fazendo lá. E falou: olha, o que você está fazendo tão longe do seu domicílio? Eles fizeram todo o tratamento lá, está com tudo pronto. Então, volta para lá e tenta resolver. Eu não posso fazer muita coisa para você aqui. Aí eu voltei para a Americana, sem saber o que fazer da minha vida. Tá, mas isso foi quando? Foi em 2001. Tá. Antes disso, na Unicamp, você chegou a fazer alguma cirurgia de alteração de característica secundária? Em 2001 mesmo, eu fui internada para fazer a retirada da cartilagem tiroidiana. Essa cirurgia só não aconteceu, eu fiquei muito tempo na sala de preparação, mas não aconteceu por conta do anestesista, que não apareceu em tempo suficiente para fazer anestesia. Aí foi cancelada a cirurgia e, num outro momento, me chamaram novamente e fizeram a cirurgia. Então, foi feita pelo Dr. Reinaldo Guzmão, da otorrinolaringologia da Unicamp. Tá, e nesse período, então, você foi informada que estaria apta para fazer a cirurgia principal, ou não? Sim, eu cumpri os 2 anos e todas as disciplinas pelas quais eu passei formularam laudos dando indicação para a cirurgia. Bom, quando a Unicamp passou a informar que não iria mais fazer a cirurgia, houve algum encaminhamento institucional da Unicamp para um outro hospital público? Não, houve apenas uma tentativa particular da doutora Mara Cabral, que era a psiquiatra, que tentou fazer um encaminhamento para São Paulo, mas não era via Unicamp, era ela a pessoa condoída com a minha situação. Aí ela tentou fazer esse encaminhamento, esse contato, e foi infrutífero, porque tinha uma demanda muito grande, eu teria que reiniciar o tratamento do início e nem se sabia quando seria a data que abriria para as próximas pacientes. Bom, a partir do momento da negativa, então, da Unicamp, qual foi o que aconteceu? Qual foi o seu encaminhamento? Eu senti que não houve nenhum encaminhamento, aí eu senti que meu chão tinha saído e eu já vinha tendo sintomas ruins da castração química, então eu me mutilei.
Bom, a partir desse episódio da mutilação, foi que você entrou com a ação? O que, que aconteceu depois disso? Sim, o doutor Thiago entrou em contato comigo por causa de uma questão que estava acontecendo com a minha família, e quando eu estava conversando com ele pelo telefone, eu estava ofegante, e ele perguntou o que tinha acontecido, e eu contei. E aí ele disse que entraria com um pedido de liminar para acontecer a cirurgia. E assim ele fez. Porém, essa liminar só foi julgada 11 meses após a entrada, e a alegação do juiz foi que, assim, se ele concedesse, seria uma medida que seria irreversível. E eu me pergunto, irreversível do que, se tudo que tinha que acontecer já tinha acontecido comigo, né? Bom, mas de fato você fez a cirurgia em algum momento? Depois, doutor, eu passei pela cirurgia, reuni pessoas que estavam vendo meu estado lastimável, a minha chefe, por exemplo, e a minha chefe conseguiu fazer um financiamento para que eu pudesse pagar essa cirurgia, e eu fui pagando esse financiamento ao longo dos anos, para que eu pudesse, pelo menos, ter um mínimo de vida digna possível. O que você acha que teria impedido a sua tentativa, a sua mutilação, ou mesmo a tentativa de suicídio? O respeito que eu deveria ter tido quando eu concluí os 2 anos, de ter sido, porque são 2 anos muito intensos, onde você passa por muitos exames terríveis, e é uma ansiedade para ter a questão resolvida logo. E assim, quando eu, por exemplo, tinha certeza absoluta que não tinha como condição de eu continuar vivendo daquela forma. Então, se tivesse acontecido a cirurgia no decorrer como deveria acontecido, eu não teria sofrido tamanho desgaste emocional que foi de... Porque naquele momento em que eu estava me mutilando, eu pensava assim, eu tiro isso de mim, nem que eu morra, mas eu tiro isso de mim porque não quero mais, eu não quero mais, eu não sei como continuar nisso tudo. Então eu teria poupado muita dor, sim, com certeza, e muita experiência ruim também. Comissão, acho que estou satisfeito com as perguntas. Agradeço a oportunidade. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Thiago. Luisa. Disculpa. No pida disculpa, por favor. No pida disculpas, para nada. Voy a pasar ahora a los 10 minutos que tiene el Estado para las preguntas a la orante. ¿El Estado? No sé quién del Estado va a hacer uso de la palabra. Perdón, comisaria. Sí. Va a hablar el ministro João Lucas sobre la cuestión, por favor. Ya, perfecto. Listo. Boa tarde a todos e todas. O Estado não fará perguntas. Muito obrigado. Muchas gracias. Entiendo perfectamente. Entonces, tenemos unos 5 minutos para posibles preguntas que se quieran hacer a la declarante de parte de la Comisión Interamericana. En primer lugar, le voy a preguntar al relator de país, Joel Hernández, si tiene alguna pregunta. Gracias, presidenta. Saludo a todas las personas aquí presentes y de manera muy especial a Luisa Meliño. Luisa, un par de preguntas. Me gustaría muchísimo saber cuál es tu estado emocional en este momento. Y segundo, ¿qué esperas tú como medida de reparación del Estado en este caso ante el CIDE? Gracias, comisionado Hernández. Le pregunto a la comisionada Macaulay, relatora de Derechos de las Mujeres, si tiene alguna pregunta para la declarante. Madam President, thank you. Good morning, everyone, and thank you. And a special good morning to Luisa Meliño. Thank you for your testimony. Thank you.
I find your case extremely sad, and I am sorry for all the upset and suffering you went through. And have you been permitted to change your name? Has your name been officially legally changed? Yes, I have changed my name. Tranquila. Luego que ella termine las preguntas, usted empieza. You have to go through a lot of. Adelante. Did you have to go through a lot of trouble in order to achieve that legal change in your name? And do you feel that you have received the respect and dignity at last that you should have had so many years ago? Gracias. That's all. Thank you. Gracias, comisionada. Le pregunto a la comisionada Esmeralda Arosemena. Gracias, comisionada vicepresidenta. Un saludo a la representación de Luisa y un mensaje para ti, Luisa, de manera muy solidaria. Realmente admiro tu fortaleza para estar hoy con nosotros. Me uno a la pregunta que hace el comisionado Joel para identificar cuál es hoy la situación de tu vida personal, no tu vida personal, de cómo te sientes en el desarrollo de la convivencia en la sociedad en que te estás desenvolviendo en el día de hoy. Y por supuesto, lo que esperas como reparación por parte de esta acción en la Comisión Interamericana. Gracias, comisionada. Gracias, comisionada. Yo tenía también una pregunta para Luisa. Además de este mensaje que ha dado la Comisión de respeto y agradecimiento por tu testimonio, yo quería saber cuál ha sido el impacto, además de tu vida, que yo sé que 5 minutos es muy poco para narrarnos todo ese dolor y todo lo que has padecido, me quiero referir a la familia. Y me refiero no solo a la familia biológica, sino que también sabemos muchas veces las familias que se van construyendo hacia el afecto y hacia la comunidad de otras mujeres que puedan haber estado en tu situación. Y quería saber si habías tenido ese respaldo o cómo lo estabas viviendo. Dicho esto, entonces, ahora sí, Luisa, tiene usted 5 minutos para poder responder. Está sin audio. Puede poner el micrófono, Luisa, porque está sin audio. Ahora sí. Me ouve. O Dr. Thiago, ele foi me acompanhando com relação à demanda da minha família, que não aceitava a minha situação e me colocou para fora, uma situação em que eu fiquei bastante perdida. Só que eu posso dizer que, graças a Deus, eu fui conhecendo pessoas, me mantendo numa postura correta e buscando os meus ideais de forma correta, eu fui encontrando ótimas pessoas ao longo do meu caminho. Uma das coisas que o Dr. Thiago também tentou foi fazer a retificação do meu prenome antes mesmo da cirurgia, provando que eu já vivia como Luisa e que essa não concessão do meu prenome me provocava muitos embaraços, muitas situações vexatórias. Porém, a minha cirurgia aconteceu em 2005 e eu só tive a concessão de mudar o meu prenome depois do laudo cirúrgico. Então, eu tive, sim, dificuldades para alterar o prenome até que eu entregasse o laudo cirúrgico, que depois que isso aconteceu somente em 2007. Então, hoje eu posso dizer que com a minha cirurgia feita, com meu pronome corrigido, eu consigo viver como qualquer pessoa, qualquer outra pessoa. É lógico que eu tenho algumas marcas do passado, coisas que até hoje, quando eu toco no assunto, elas doem, mas essas marcas, hoje eu consigo vislumbrar
trabalhar pela minha vida, né? Pela minha sobrevivência, fazer as minhas coisas de uma forma mais digna, coisa que eu não sentia antes, porque eu vivia acuada com medo das situações, porque eu não tinha uma identidade, enfim. E o que eu gostaria muito do Estado, assim, depois da cirurgia, como eu fiz a cirurgia num hospital, numa clínica particular, eu não tenho tido espaço para ter o acompanhamento, eu não sei o que fazer depois disso. Então, eu não tenho um espaço onde eu possa passar por uma consulta para verificar se está tudo ok, como eu devo encaminhar a minha vida, cuidar da minha saúde daqui para frente. Então, isso eu me sinto abandonada. E também, assim, foi muito dispendioso, porque eu passei vários anos pagando esse financiamento, que era em nome da minha chefe, pagando esse financiamento, que era a única forma que eu tive de poder ter um pouco de paz comigo mesma, de fazer com que o meu corpo fosse o meu lugar de descanso, a minha morada, que minha cabeça, enfim, se reconhecesse com o meu corpo. Então, pessoas, graças a Deus, eu fui encontrando pessoas que se solidarizaram com a situação e foram me ajudando de várias formas. Então, sim, eu me endividei por muitos anos para pagar. Então, eu gostaria que, pelo menos, esse dinheiro de volta que o Estado pudesse me garantir. Eu não sei se eu respondi todas as questões. Gracias, Luisa. Vamos a iniciar ahora la parte de los alegatos. Vamos a iniciar con los 15 minutos primero para la parte peticionaria, luego 15 minutos para el Estado. Tiene la palabra la parte peticionaria, por favor. Bruna. Sim. Ok. Olá. Bom dia, boa tarde a todas as pessoas que estão nos assistindo. Eu sou a Bruna Benevides, sou uma mulher trans, militar da Marinha do Brasil e componho a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais. Eu falo de um país que vem sendo apontado há anos como que mais assassina pessoas trans do mundo, sem que tenha sido tomada qualquer iniciativa para enfrentar este problema. O assassinato, inclusive, não se caracteriza apenas pelos crimes de ódio, mas o assassinato social muitas vezes se consolida pela omissão do Estado, pela ausência ou sucateamento de políticas públicas, além das insistentes tentativas de criminalização da identidade de gênero, quando este governo admite o discurso violento de um suposto combate da falaciosa ideologia de gênero e incorpora uma agenda antigênero e antitrans na sua forma de atuação. Infelizmente, o Brasil que eu e Luísa conhecemos não respeita e viola diariamente os direitos das pessoas trans para além dos tratados internacionais dos quais é signatário, ao não garantir políticas públicas que assegurem o direito à vida, ao bem-estar social e aos cuidados da saúde necessários para a transição física. Pessoas trans precisam de acompanhamento de todos os parâmetros de saúde, mas por conta da transfobia estrutural, acabamos sendo afastadas do consultório médico e não existem informações suficientes sobre os cuidados específicos oferecidos pelo sistema de saúde público para a população trans como um todo. O desrespeito ao nome social e à identidade de gênero são comuns nos atendimentos e nas unidades de saúde. O processo transexualizador, a principal política para pessoas trans na saúde pública, opera de forma precária, com baixo e limitado investimento e com parâmetros desatualizados frente à despatologização das identidades trans que ocorreu em 2019 e que nos atendimentos de saúde, na própria formação médica, não aconteceu na prática. Médicos e profissionais da saúde não têm sido formados ou capacitados para atender a população trans para além dos centros que hoje prestam esse tipo de acompanhamento. Crianças e adolescentes trans, até o momento, não constam de nenhum protocolo ou centro de cuidado de suas necessidades de saúde. Existe um número limitado de hospitais e ambulatórios, além de poucos profissionais qualificados e um número insuficiente de atendimentos ofertados.
É importante frisar que a última habilitação de um serviço para a população trans ocorreu em 2018, ou seja, nenhum na atual gestão. E de acordo com a nota técnica enviada pelo Estado a essa comissão, há apenas 10 estados dos 27 que têm como alguma unidade de atendimento à população trans. E destas, apenas 6 fazem as cirurgias de redesignação sexual para a população de todo o Brasil, estimada em 4 milhões de pessoas. É possível afirmar, então, que as unidades existentes hoje, é possível aceitar, são suficientes para o atendimento à necessidade da população trans? As filas de espera para a realização das cirurgias de redesignação sexual no SUS ultrapassa 10 anos, podendo chegar a 18 anos, de acordo com o último levantamento da Defensoria Pública do Estado de São Paulo, inclusive o estado de Luísa. Entre 2014 e 2020, foram realizadas 202 cirurgias em mulheres trans, de acordo com o DataSUS, o que dá, em média, 29 cirurgias por ano, sendo menos de 3 ao mês, um número desumano e inaceitável. Em 2020, foram apenas 11 cirurgias realizadas. Não existe transparência ou acesso às informações sobre a fila de pessoas que estão aguardando as cirurgias. Inclusive, eu mesma cumpri 2 anos previstos para habilitação para a cirurgia no ano de 2013 e, desde então, sigo aguardando a possibilidade de serem abertas novas inscrições para efetivamente me candidatar à cirurgia. Durante a pandemia da Covid-19, além de não ter sido pensada qualquer política para enfrentar os impactos da Covid na população trans, os procedimentos cirúrgicos do processo transexualizador caíram em até 70%. Aumentando ainda mais essa fila de espera. Não existe plano ou protocolo de acompanhamento para a saúde física ou mental das pessoas que passaram pelas cirurgias. Não há dados ou pesquisas sobre a saúde sexual de pessoas trans que fizeram as cirurgias. E muitas delas, como a própria Luísa relatou, sequer são informadas quais os cuidados devem buscar. Ginecologistas, então, é um caso extremamente absurdo para a nossa busca e, inclusive, a dificuldade de médicos capacitados. E não há garantia de dispensação das medicações para hormonização pelo sistema público de saúde. É comum nos depararmos com médicos, gestores e políticos que não compreendem as cirurgias para modificações corporais de pessoas trans como uma questão de saúde. Todo esse cenário contribui para que muitas pessoas trans busquem procedimentos não recomendados ou que oferecem altos riscos à sua saúde, como o uso do silicone industrial, e favorecem a existência e operação de clínicas clandestinas e a automedicação, que impactam a saúde e a própria estimativa de vida da população trans, que já é sabidamente baixa. Obrigada. Honorável Comissão Interamericana, ilustre delegação do Estado, em razão do ciclo do tempo, remeto ao argumento sobre o devido processo aos escritos já enviados e focarei minha atenção apenas na questão dos artigos 5 e 26, integridade pessoal e saúde. O Estado alega que as peticionárias afirmam que este, quanto à cirurgia, tinha obrigação de permitir sua realização sem o atendimento de quaisquer critérios. Não é esta a violação apresentada. O sistema... Perdão, minuto, sim. Sí, comisionado Semena, gracias. Qué pena, un minuto, ahora lo vamos a ver. Le pido al equipo, por favor, de la comisión que revise el tema de la interpretación. Están saliendo 2 audios en español al mismo tiempo. Ese tiempo se le descuenta a los peticionarios, no se preocupen, pero le pido, por favor, al equipo de la comisión que revise eso. Gracias. Ahora sí, señor Eduardo, por favor, si puede continuar. Sí. Continuo ou vuelvo ao princípio? Ok. Sim, por favor. Quanto aos artigos 5 e 26, o Estado alega que as peticionárias afirmam que este, quanto à cirurgia, tinha obrigação de permitir sua realização sem atendimento de quaisquer critérios. Não é esta a violação apresentada. O sistema interamericano faz uso dos 4 parâmetros do Comitê DESC acerca dos serviços de saúde: disponibilidade, acessibilidade, aceitabilidade e qualidade. Em relação às pessoas trans, os estados devem implementar políticas públicas de saúde que sejam inclusivas de suas necessidades específicas e que garantam que todo serviço de saúde esteja disponível sem discriminação alguma.
A questão é se a forma como foi conduzido o procedimento em relação à Luísa respeita tais parâmetros ou não. Apesar do Estado alegar que a vítima foi diversas vezes informada, inclusive por meio de correspondência oficial do HC Unicamp, de que a cirurgia não era realizada naquela unidade hospitalar, a prova indicada pelo Estado é um ofício do Estado de maio de 2002 em resposta à notificação promovida por Luísa antes de ingressar com a ação interna. Se não há uma obrigação do Estado em garantir a cirurgia em abstrato, no caso concreto houve um acompanhamento de anos em um hospital público, diagnóstico clínico de que a cirurgia era devida, internação para procedimentos. Os parâmetros acima não permitem que, após esse acompanhamento diagnóstico, o Estado abandone o programa em andamento. O fato de se tratar de um procedimento ainda experimental não retira a obrigação de garantir sua continuidade. Se o próprio Estado optou por esse modelo, não é demonstração de um serviço acessível, disponível, de qualidade e sensível interrompê-lo naquele hospital e não criar condições para sua continuidade em outro. Passo a palavra à Deleana Fichino, que continuará o argumento sobre mérito, agora em relação aos direitos à honra e dignidade, igualdade e não discriminação. É igualmente evidente a violação à proteção da honra e da dignidade da senhora Melinho, que se coloca também pelo prisma da patologização da sua identidade de gênero. Nota-se que o próprio Estado brasileiro continua a se referir à senhora Melinho como um indivíduo portador de transtorno de identidade sexual, diagnosticada com transexualismo. No mesmo sentido, as resoluções do Conselho Federal de Medicina ainda se calcam na patologização como uma determinante do diagnóstico e dos procedimentos clínicos a serem conduzidos. No caso da senhora Melinho, a exigência de que ela reiniciasse todo o acompanhamento clínico para a realização da cirurgia em outro hospital implicaria ainda em uma duplicação insustentável desse processo de patologização. Não basta ter submetido uma pessoa trans a um longo processo de patologização. Era preciso fazer mais uma vez, por anos a fio, até que então a cirurgia pudesse ser levada a efeito. A esse respeito, anotamos também a retirada da classificação de transtornos de identidade de gênero do capítulo de doenças mentais na CID-11 pela OMS. Espera-se que o Estado brasileiro avance para reconhecer o direito à identidade como um fator constitutivo da personalidade e da dignidade humana que foi substancialmente negado à senhora Melinho. Como já foi mencionado, a fila de espera pela cirurgia na rede pública de saúde de São Paulo pode levar até 18 anos. A esse fato, as peticionárias acrescentam a baixíssima expectativa de vida das pessoas trans brasileiras, estimada em 35 anos. Levando em conta a idade mínima para a realização dessa cirurgia e uma fila de espera de 18 anos, isso excederia a própria expectativa de vida das pessoas trans no Brasil. É esse o cenário de profunda violação à honra e à dignidade que se depreende do caso particular da senhora Melinho e do contexto geral de atendimento à saúde para as pessoas trans no Brasil. De fato, quanto à violação da proteção da igualdade e da não discriminação, há que se analisar a questão não pelo mero texto normativo, mas como um caso claro de violação à igualdade material, em que a orientação da política pública contribuiu para a violação do direito. O caso também revela uma patente ausência de proporcionalidade razoável entre os meios empregados e o objetivo perseguido. O fato é que o Serviço Público de Saúde apresentou um conjunto de impedimentos que só poderia redundar na negação da cirurgia. Primeiro, ao negar que esse provimento acontecesse no âmbito da Unicamp, quando o próprio hospital já havia realizado essa cirurgia. Segundo, ao não indicar uma instituição que pudesse de fato atendê-la. Terceiro, ao apontar que ela teria que reiniciar todo o processo de supervisão médica se tivesse que fazer essa cirurgia em outra instituição. E por fim, ao negar o direito ao ressarcimento decorrente do procedimento privado que ela se endividou para custear. Isso é a materialização dessa transfobia institucionalizada pela qual passa a senhora Melinho e outras pessoas trans no Brasil. Retoma-se também os 18 anos que são estimados para a realização da cirurgia pela Defensoria Pública de São Paulo para fazer uma pergunta inevitável. Qual é o outro procedimento cirúrgico oferecido pelo SUS que se sujeita a uma fila de espera de quase 2 décadas? Ressalta-se, portanto, a existência de uma situação discriminatória que atinge o conjunto de pessoas trans da sociedade brasileira e a senhora Melinho em particular.
para garantir o espaço de fala do senhor Guilherme Almeida, as peticionárias apresentam de forma sucinta os pedidos que foram detalhados no último escrito. Um, que declare que o Estado brasileiro violou os artigos 5º, 8º, 11º, 24º, 25º e 26º da Convenção Americana, que recomende, dois, que recomende ao Estado brasileiro que repare integralmente Luísa Melinho pelos danos materiais e imateriais sofridos, três, que recomende ao Estado brasileiro que garanta o atendimento de saúde integral às pessoas trans, em especial a cirurgia de redesignação, cirurgias complementares e atendimento integral anterior e posterior às mesmas. Passa a palavra, então, ao senhor Guilherme. Boa tarde a todas as pessoas presentes. Vocês me ouvem? Me chamo Guilherme Almeida, sou trabalhador social, professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro e também sou um homem transexual e fiz grande parte do meu acompanhamento na rede pública de saúde brasileira. Venho ao longo dos últimos 20 anos trabalhando com questões de sexualidade, dos últimos 10 anos com questões relacionadas à transexualidade, principalmente o processo transexualizador no SUS. Os pontos que eu vou destacar aqui nesse momento dizem respeito a essa modalidade do meu trabalho e da minha inserção política. As cirurgias de transgenitalização no Brasil foram criminalizadas pelo Estado brasileiro durante 20 anos aproximadamente, de 1977 a 1997, por força simultânea de um regime político que não reconhecia a cidadania, a ditadura civil-militar aqui implantada, e mesmo após a ditadura militar, não houve o reconhecimento imediato das cirurgias, do direito às cirurgias de transgenitalização no Brasil. E só foi reparado em 1997, portanto, 7 anos após a aprovação da Lei Orgânica da Saúde de 1990, pelo Conselho Federal de Medicina, que passou a autorizar a realização das cirurgias. Isso não significou que o Ministério da Saúde passasse, a partir de 1997, a executar essas cirurgias, a estimular o desenvolvimento delas e a criar um programa específico. Isso não aconteceu. Mesmo o Ministério da Saúde sendo pressionado por uma ação civil de 2007, que solicitava a inclusão do procedimento de transgenitalização na tabela do Sistema Único de Saúde. Então, não houve nenhum tipo de disposição. O Ministério da Saúde chegou a recorrer de uma decisão judicial em que perdeu, né, dessa decisão judicial, porque não desejava executar esses procedimentos. O Ministério da Saúde só vai passar a regular essas cirurgias e a desenvolver um programa em 2008. Né? As cirurgias e as iniciativas de atendimento a trans existentes no país a partir de 97, portanto, anteriores a essa regulação do Estado, elas destinavam a assistência à saúde a pessoas transexuais, mas elas estavam exclusivamente ligadas a hospitais universitários e, por isso, eram tão somente... Sí, perdão, graças, perdão. O que pasa é que nos estamos excedendo do tempo, já estamos fora de tempo, le di um minuto mais porque havíamos tenido o corte, pero van a tener outra oportunidade para continuar. Perfeito. Muchas gracias por la comprensión. Por nada. A questão das filas já foi mencionada. Né? E um dos efeitos dessa não implementação do modelo pelo Estado brasileiro vem sendo, ao longo dos anos, as práticas de suicídio de alto... Guilherme, perdão, é que já seu tempo terminou, não sei se ele está traduzindo. Certo. Ok. Eu só queria dizer que o caso da Luísa é um caso evidente de violação do direito à saúde de pessoas trans, com destaque para a cirurgia de transgenitalização. Muchas gracias. Obrigado. Entonces, le damos la palabra ahora a los alegatos del Estado por 15 minutos, por favor. Muito obrigado. Bom dia, boa tarde a todos e todas novamente. Senhores e senhoras comissários, senhora Luísa Melinho e seus representantes. Meu nome é João Lucas Quental. Sou diretor do Departamento de Direitos Humanos e Cidadania do Ministério das Relações Exteriores e tenho a honra de introduzir a delegação do Estado brasileiro
nessa audiência cuja convocação nós agradecemos. A proteção e a promoção dos direitos das pessoas LGBTI+, incluindo os direitos da senhora Melinho, é assunto de grande importância para as políticas públicas brasileiras. Ao longo dos anos, as políticas públicas têm sido aperfeiçoadas, elas têm evoluído e têm expandido o seu escopo para responder aos desafios existentes nesse domínio. Esperamos aqui, durante essa audiência, esclarecer os fatos pertinentes ao caso concreto e também detalhar a evolução das políticas nacionais de saúde sobre os temas suscitados na audiência. Em seguida, tomará a palavra a advogada da União, Thaís Marrão. Além dela, temos também representantes do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos e do Ministério da Saúde presentes na audiência. Muito obrigado. O Estado brasileiro foi denunciado por supostas violações de direitos humanos decorrentes do atendimento à saúde prestado à senhora Luiza Melinho. Tá bom? Com base nos contornos definidos pela ilustre comissão no relatório de admissibilidade, o Estado vem, reiterando suas observações quanto ao mérito, demonstrar que não houve violação à Convenção Americana e tampouco ao direito à saúde da senhora Luiza Melinho. O direito à saúde está previsto no artigo 10 do Protocolo Adicional à Convenção Americana sobre Direitos Humanos em matéria de direitos econômicos, sociais e culturais, sendo um dos mais importantes direitos internacionalmente protegidos. Contudo, o artigo 19.6 do protocolo exclui da sistemática de petições individuais o sistema interamericano. Assim, prevê o artigo 26 da Convenção que a performance estatal quanto à sua implementação seja valorada em uma perspectiva não vinculada a fatos, mas em relação à evolução da legislação e das políticas públicas pelo estándar da progressividade. O Estado tem ciência da evolução da jurisprudência da Honorável Corte Interamericana no que tange à referida norma, mas pondera que o parâmetro a ser adotado para análise do presente caso é o que a Corte identifica como faceta progressiva das obrigações estatais em matéria de direito à saúde, em especial por não se tratarem as medidas que foram pleiteadas pela senhora Merinho de prestações de caráter básico. No que tange à faceta progressiva do direito, os Estados têm a obrigação de avançar o mais célere e eficazmente possível para a sua plena efetividade. Nesse sentido, o Estado vem novamente demonstrar que conta com um sistema universal público de saúde e que a realização dos procedimentos cirúrgicos relacionados à transexualidade é uma realidade no país, com significativos avanços no sentido da plena efetividade do direito em questão. Técnica incipiente, em 1998, as condicionantes para a realização da cirurgia de transgenitalização se justificavam à luz do dever estatal de prestação de saúde de forma responsável. Não havia falta de razoabilidade nos critérios eleitos pela autoridade competente naquele momento para a realização do procedimento no âmbito do Sistema Único de Saúde. Ao analisar os fatos do presente caso, a ilustre comissão deve ter em mente que a realização de uma cirurgia experimental no Hospital de Clínicas da Universidade Estadual de Campinas, HC Unicamp, em 1998, não criou obrigação para o Estado de realizar continuamente cirurgias no referido hospital. São razoáveis e legítimas as exigências do Conselho Federal de Medicina de que a seleção dos pacientes para a cirurgia de transgenitalização obedeça à avaliação de equipe multidisciplinar, após no mínimo 2 anos de acompanhamento. O Estado brasileiro possui a obrigação de oferecer assistência médica essencial de forma mais ampla e isonômica possível, mas o processo transexualizador é uma técnica que transcende o atendimento mínimo de saúde. Os parâmetros para atendimento pelo SUS diferem justificadamente daqueles para atendimento pelo sistema privado. A clínica particular em que superou a senhora Melinho parece ter optado por critérios mais flexíveis que os adotados pelo SUS no cumprimento das exigências do Conselho Federal de Medicina. Isso não significa que o Estado devesse ou pudesse adotar os mesmos critérios, pois os deveres de isonomia e de prestação de cobertura ampla e gratuita não se aplicam ao prestador privado. O HC Unicamp não ser apto a realizar a cirurgia não implica em violação de direitos. A senhora Melinho poderia ter recorrido ao centro de referência. O Hospital das Clínicas de São Paulo ter estado momentaneamente em pausa em relação à recepção de novos pacientes transexuais não significou ofensa ao direito à saúde, mas a necessidade de espera pela prestação gratuita dentro das possibilidades de oferta daquele momento. A distância do centro de referência da residência da senhora Melinho não era um obstáculo intransponível. O SUS possuía mecanismo próprio para lidar com a ausência de centros de referência na localidade de residência,
qual seja o tratamento fora de domicílio. O dever de prestar serviços de saúde previsto na Convenção Americana não implica em dever de atender à conveniência do administrado. No que tange aos artigos 8º e 25 da Convenção, a alegada vítima teve pleno acesso ao Poder Judiciário e todos os procedimentos tramitaram em tempo razoável, sendo a conclusão judicial alcançada com fundamento em exaustiva análise das provas à luz do direito interno. Os prazos entre o peticionamento e a sentença de primeiro grau, entre esta decisão do recurso, foram razoáveis, devendo se recordar ainda que o direito de levar um pleito ao Poder Judiciário e obter um julgamento justo não pode se confundir com o direito de obter uma decisão favorável. Na demanda interna, a hora peticionária requereu a realização em caráter de urgência de cirurgia de transgenitalização ou pagamento de despesas para realização no procedimento em um hospital privado, além do pagamento de indenização por danos morais. O juízo de primeiro grau negou o pedido de antecipação de tutela por ausência dos requisitos legais. Só poderia ser determinada a realização de cirurgia de transgenitalização por serviço de saúde que pudesse oferecê-lo de forma segura, sob pena de dano irreparável ao paciente. Na decisão em que se nega a antecipação de tutela, o juízo não realiza qualquer juízo moral sobre o pedido, mas apenas constata a demonstração da verossimilhança, que a demonstração da verossimilhança das alegações dependia de dilação probatória, pois havia dúvida razoável quanto à capacidade do HC Unicamp em realizar a cirurgia e quanto ao cumprimento dos requisitos exigidos pela lei dos candidatos à cirurgia pelo SUS. Após submeter-se à cirurgia por custeio próprio, menos de 3 anos após ingressar com a demanda judicial, a então autora manteve os pedidos de indenização por danos morais e materiais. Mas o juízo, diante das evidências e tendo conferido à hora peticionária a possibilidade de ser ouvida em audiência pública, de indicar testemunhas, julgou improcedentes os pedidos. Não houve arbitrariedade, mas apenas o regular cotejo entre fatos e provas, tendo-se em conta a natureza do direito pleiteado e as regras de funcionamento do SUS. No feito, o juízo interno verificou que a natureza e os objetivos do grupo interdisciplinar de estudos da determinação e diferenciação do sexo do HC Unicamp não correspondiam aos de uma equipe multidisciplinar de foco específico no processo transexualizador, não havendo tal equipe no HC Unicamp, e que o tratamento da alegada vítima pelo HC Unicamp decorreu de sua tentativa de suicídio em 97, com vistas ao restabelecimento e manutenção de sua saúde, não tendo sido ela tratada por equipe multidisciplinar com o objetivo específico de realizar a cirurgia, nos moldes exigidos pela lei, não tendo também passado pelo período mínimo de 2 anos de acompanhamento, com vistas à realização do procedimento. Interposta a apelação, a Corte Interna manteve a decisão em razão de não ter apelante trazido provas capazes de alterar o cotejo probatório realizado. A senhora Melinho não recorreu da decisão proferida pelo tribunal. Do exposto, é patente o descabimento da acusação de violação aos direitos e garantias judiciais e proteção judicial consagrados na Convenção Americana, uma vez que o julgamento interno se deu em prazo razoável e foi fundamentado à luz das provas produzidas em contraditório. Passo a palavra agora ao advogado da União, Tony Lima. No que tange à suposta violação ao artigo 5º da Convenção, não resta claro na petição inicial e nas subsequentes comunicações da peticionária qual teria sido a ação ou omissão do Estado que ensejaria violação ao direito à integridade pessoal. Se não há, como demonstrado, ofensa ao direito à saúde, também não há a integridade pessoal. A conduta do Estado de prestar assistência à saúde da senhora Melinho por anos, no que tange aos tratamentos psiquiátrico e hormonal, e de orientá-la na busca de um hospital habilitado a realizar o processo transexualizador, com segurança, mostra, na realidade, o contrário. A conduta do Estado, consistente em fornecer tratamento psiquiátrico e hormonal à alegada vítima, certamente não causou lesão à sua integridade física ou psíquica. Ao revés, proporcionou alívio psicológico, tendo sido a paciente informada sobre os procedimentos exigidos para submissão à cirurgia pelo SUS. Segundo o artigo 11 da Convenção, ninguém pode ser objeto de ingerências arbitrárias em sua vida privada ou sofrer ofensas em sua honra e reputação. No caso em apreço, não houve desrespeito à dignidade e à honra da senhora Melinho, em razão da alegada omissão em realizar a cirurgia de transgenitalização. Não houve recusa em proporcionar o processo transexualizador à senhora Melinho, desde que fossem respeitadas as regras internas, como salvaguarda da isonomia que norteia o sistema público de saúde. Também não há de se falar em violação ao artigo 24 da Convenção Americana. A senhora Melinho requeria uma prestação positiva do Estado, qual seja, se submeter à cirurgia de transgenitalização,
como ela, outros cidadãos em cidadão semelhante, em situação semelhante, desejavam se submeter ao procedimento. Todos deveriam fazê-lo com respeito aos termos da política pública. Obrigar o HC Unicamp a realizar uma cirurgia que aquela unidade de saúde não realizava, ou o Hospital das Clínicas de São Paulo a incluir a senhora Melinho em programa em que já existiam outros transexuais triados e aguardando início de tratamento em atendimento visando a cirurgia, não seria uma medida promotora de igualdade. Embora o HC Unicamp não realizasse o processo transexualizador, havia hospitais públicos aptos para o procedimento. Entretanto, determinar a realização imediata da cirurgia em um desses centros de referência teria sido atentatório à isonomia devida pelo Estado em relação a todos os indivíduos transexuais que aguardavam o procedimento nos centros de referência. A análise do caso pelas instâncias judiciais internas tampouco sofreu de vício violador do direito à igualdade. O Poder Judiciário não realizou juízo moral sobre o pedido da senhora Melinho, mas somente determinou a produção de provas e proferiu decisão fundamentada pela improcedência do feito. Assim, não há de se falar em violação ao direito à igualdade. Por fim, no que tange ao artigo 26 da Convenção Americana, mesmo em um contexto de profundas alterações em sua interpretação pela Corte Interamericana, o parâmetro a ser adotado é o que a Corte identifica como faceta progressiva das obrigações estatais em matéria de direito à saúde. Assim, é necessário avaliar a evolução da legislação e das políticas públicas no tema. Passo a palavra à doutora Maíra Botelho, diretora de Atenção Especializada do Ministério da Saúde. É inegável o desenvolvimento do direito brasileiro no que tange aos direitos dos transexuais, desde a Resolução CFM 1482, de 1997, que autorizou as cirurgias de redesignação sexual no país, mantendo ainda o caráter experimental de alguns procedimentos, em especial com a instituição do processo transexualizador. Desde então, foram editadas a Portaria 1707, de 2008, que instituiu, no âmbito do SUS, o processo transexualizador nas unidades federadas e previu sua realização em serviços de referências habilitados à atenção integral à saúde, observadas as condições da Resolução 1625, de 2002, do Conselho Federal de Medicina. A Portaria 2836, de 2011, que instituiu a Política Nacional de Saúde de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Transsexuais e Travestis, com o objetivo de promover a saúde integral dessa população. A Portaria GM 2803, de 2013, redefiniu e ampliou o processo transexualizador no SUS, incluindo procedimentos de acompanhamento, tratamento hormonal, tireoplastia, mastectomia simples bilateral, histerectomia com anexectomia bilateral e colpectomia, cirurgias complementares de redesignação sexual, plástica mamária reconstrutiva bilateral, incluindo prótese mamária de silicone bilateral. O Ministério da Saúde desenvolveu, desde a implantação da referida política nacional, diversas ações, tais como capacitação de gestores e profissionais da saúde referente à Política Nacional de Saúde LGBT, desenvolvimento de equipe especializada para o atendimento das necessidades da população LGBT, quais sejam desenvolvimento de clínica médica, urologia, ginecologia, endocrinologia, psiquiatria, psicologia, enfermagem. Desenvolveu campanhas para visibilidade LGBT, campanhas relacionadas às ISTs, a inserção do nome social no SUS, dentre outras. As regras estabelecidas para quem queira se submeter ao procedimento de transexualização visam a segurança do paciente, que é submetido à cirurgia em um dos hospitais públicos habilitados como unidade de atenção especializada no processo transexualizador. Atualmente, 15 estabelecimentos de saúde possuem habilitação e 7 estabelecimentos estão em processo de habilitação pelo Ministério da Saúde. Percebe-se, portanto, que o Estado ampliou progressivamente o atendimento à saúde específica da população transexual, atendendo às exigências da Convenção. Não se vislumbram retrocessos que justifiquem a responsabilização do Estado por violação ao artigo 26 da Convenção Americana. Pelo exposto, o Estado solicita que a Ilustre Comissão declare que não houve violação à Convenção e aproveita para reafirmar seu compromisso com a Ilustre Comissão e com o Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Muchas gracias.
Ahora, por 5 minutos, vamos a dar paso a la réplica de la parte peticionaria y luego la dúplica del Estado por 5 minutos. Tiene la palabra la parte peticionaria. Comenzará los primeros 3 minutos con la fala del perito Guilherme. Obrigado. Voltando ao que eu comecei inicialmente, eu realizei meu doutorado em saúde coletiva e venho trabalhando com inúmeras dissertações, teses e pesquisas sobre o processo transexualizador no SUS. Então, posso afirmar que o que aconteceu na Unicamp não foi um caso isolado. Os centros de referência, em sua maioria, seguem trabalhando e trabalhavam naquele momento de forma completamente independente, normalmente pela lógica do favor entre profissionais, que quando tinham que fazer um encaminhamento, tinham que acionar a sua rede de relacionamentos e sem uma central de regulação de vagas em comum. Tudo isso favoreceu o que aconteceu com a Luísa. A portaria que instituiu o processo transexualizador em 2008, assim como as demais portarias que foram aqui enumeradas, emitidas até 2013, embora tenham criado normas e protocolos até então inexistentes e conduzido o Ministério da Saúde a remunerar por esse procedimento, o que não acontecia antes, não incentivaram financeiramente a expansão desse serviço, especialmente o serviço de atenção terciária e quaternária, que é onde ficam as cirurgias de transgenitalização, bem como as ditas cirurgias complementares. Prova disso é que o problema das filas intermináveis, das migrações errantes de usuários trans e as incertezas que acompanham essas vidas persiste até os dias atuais, apesar da demanda por cirurgias de transgenitalização ter crescido exponencialmente no país nos últimos 15 anos. Então, continua a mesma rede de atenção praticamente. O que se expandiu foram os ambulatórios TT, como nós chamamos, ambulatórios travestis e trans, que não realizam cirurgias. O argumento do Estado de que há amplo acesso ao processo transexualizador no SUS, no passado e atualmente, é, portanto, falacioso. Embora as cirurgias de transgenitalização guardem especificidades, especialmente as de construção de um anel vagina, já tiveram sua realização autorizada, inclusive na rede privada de saúde, e não tem mais caráter experimental, conforme a própria normativa do Ministério da Saúde. No caso das cirurgias de faloplastia destinadas aos homens trans, o caráter experimental relaciona-se à sua aplicação bioética aos homens trans, e não às suas características eminentemente técnicas, como já enunciou o juiz federal Roger Halp Rios, professor de Direito. Não se trata de questão técnica o que impediu o acesso de Luísa à cirurgia, como não é o que impede a maioria das cirurgias do país. Resta dizer que a portaria 807 do Ministério da Saúde, de 21 de março de 2017, foi a culminância desse processo, porque com um único parágrafo, essa portaria desobrigou completamente o Ministério da Saúde de assumir responsabilidade com relação à insuficiência de recursos para esse programa, que é o processo transexualizador do país, legando aos gestores estaduais a responsabilidade total de execução ou não dessas cirurgias e outros procedimentos pela via da livre pactuação entre gestores, o que na prática resulta na execução facultativa dos procedimentos aqui elencados. A única porta de acesso a pessoas trans no Rio de Janeiro, que é o Hospital Universitário Pedro Ernesto, onde eu dei consultoria, ela está fechada desde 2012 para novos usuários. Não há acesso. Com isso eu termino a minha contribuição. Muito brevemente, no minuto que nos resta, só fazer alguns breves comentários à fala do Estado. Os peticionários não alegam violação ao artigo 10 do Protocolo de São Salvador, conforme aparentemente argumenta o Estado. A Corte Interamericana e a Comissão Interamericana já deixaram claro que não trata-se apenas de a faceta progressiva do artigo 26. É possível, sim, ser declarado violação de direitos autônomos previstos no artigo 26. Ainda que não fosse assim, o direito à saúde específico foi interpretado e tem sido interpretado como parte do artigo 5º e do artigo 4. Os parâmetros mencionados durante minha apresentação relativos ao Comitê DESC foram utilizados pela Corte para essa comissão em casos relativos a violações à integridade pessoal e a vida, não apenas ao artigo 26. Em relação ao prazo razoável, somente muito brevemente,
um período de 11 meses para uma resposta de urgência para uma pessoa como Luísa, que havia tentado suicídio e havia tentado e havia se automutilado, não parece poder ser considerado um prazo razoável, como argumenta o Estado. Com isso, a representação da vítima encerra a sua apresentação. Ok, muchas gracias. Le voy a dar la palabra a los representantes del Estado por la dúplica por 5 minutos también. Obrigado. Primeiramente, o Estado gostaria de pontuar que, apesar da seriedade e gravidade do problema, óbvio, da violência e da morte dos transexuais, esse não é um objeto da demanda, né, que está sendo tratado aqui nesse momento. De outra parte, também, em relação ao nome social, a questão do nome social que foi levantada, nós gostaríamos de ressaltar que o plenário, né, do Supremo Tribunal Federal, num julgado de 2018, decidiu que a pessoa trans pode mudar o seu nome e o seu gênero no registro civil, mesmo sem o procedimento cirúrgico de redesignação do sexo. E essa alteração pode ser feita tanto por decisão judicial ou diretamente no cartório. Inclusive, essa tese do Supremo foi fixada em repercussão geral, ou seja, que os outros órgãos do judiciário têm que seguir, e a tese fixada foi a seguinte, eu vou ler: o transgênero tem direito fundamental subjetivo à alteração do seu prenome e da sua classificação de gênero no registro civil, não se exigindo, para tanto, nada além da manifestação de vontade do indivíduo, o qual poderá exercer tal faculdade tanto pela via judicial como diretamente pela via administrativa. Ainda no tema, a informação que o Estado tem é que o procedimento da ação relacionada à senhora Melinho mesmo teria durado 4 meses. E por último, sobre a questão de que o acesso ao SUS teria sido negado porque a senhora Melinho teria se utilizado de uma cirurgia particular, o Estado tem que ressaltar que o SUS, ele é um sistema que ele é integral, ele é universal e é equânime. Então, não é possível que se negue acesso a alguém ao SUS. Se a pessoa procurou, ela vai ser atendida, ainda que ela tenha feito a parte inicial ou algum procedimento na rede particular. Eu passo a palavra agora à doutora Maíra, que vai complementar com mais algumas informações. Obrigado. Gostaria de complementar que a política foi criada em 2008 e em 2013 houve a necessidade de reformulação de toda a política com ampliação evidente do processo transexualizador. E por que que foi necessário a reformulação? Porque a atenção era justamente centralizada em hospitais universitários, haveria necessidade de ampliar acesso, existia consenso sobre estruturação de linha de cuidado que em todos os níveis de atenção, primário, secundário e terciário, articulado junto às redes de atenção. O atendimento às demandas dos movimentos sociais, atualização do processo de credenciamento e habilitação dos serviços e apoio aos gestores na avaliação e controle da atenção especializada e formação dos profissionais. Em 2013, com a reformulação da política, foram incluídos os seguintes procedimentos: acompanhamento do usuário no processo transexualizador exclusivo nas etapas de pré e pós-operatório, tratamento hormonal no processo transexualizador com estrógeno e testosterona, redesignação sexual do sexo masculino, tireoplastia, tratamento hormonal preparatório para cirurgia de redesignação sexual no processo transexualizador com ciproterona, mastectomia simples bilateral em usuária sob processo transexualizador, histerectomia com anasectomia bilateral e colpectomia em usuário sob processo transexualizador, cirurgias complementares de redesignação sexual, acompanhamento de usuário no processo transexualizador exclusivo para atendimento clínico, plástica mamária reconstrutiva bilateral, incluindo prótese mamária de silicone bilateral no processo transexualizador. Em 2008, desde a elaboração e construção da política, percebe-se com os dados dos nossos sistemas de informação ambulatorial e hospitalar, que são sistemas oficiais do Ministério da Saúde, é evidente a progressão, tanto no nível ambulatorial quanto no nível hospitalar.
E eu vou citar alguns números. Em 2013, considerando todos esses procedimentos que eu falei agora, no nível hospitalar, por exemplo, foram feitos 33 procedimentos em 2013, 2014, 33 procedimentos, em 2015, dobrou, 60, em 2016, 68, em 2017, 88, 2018, 111 e 2019, 111. Então, em virtude da pandemia, nós tivemos uma redução, sim, não só dos procedimentos do processo transexualizador, mas de todos os procedimentos eletivos. Nos procedimentos ambulatoriais, nós tivemos já, em 2012, 911 procedimentos, 2013, 1.390, 2014, 3.214, 2015, 3.574, 2016, 5.148, 2017, 9.475, 2018, 9.449 e 2019, 13.123. Então, gostaria de enfatizar o caráter progressivo de construção e de implementação de qualquer política pública de saúde. Obrigada. Muchas gracias. Vamos a pasar ahora a las posibles preguntas de la Comisión Interamericana por 10 minutos. En primer lugar, le doy la palabra al relator de país. Gracias, gracias, presidenta. Un par de preguntas para Luisa o su representación y una pregunta para el Estado. A mí me gustaría saber cuáles fueron las expectativas que le dieron a Luisa en el UNICAMP para la realización de la operación de reafirmación de sexo y de qué forma le comunicaron la negativa final a la realización de la operación. Y para el Estado, después de escuchar varias de las medidas de salud que siguen, yo quisiera que con toda claridad me dijese si hoy en día las políticas públicas de salud para personas LGTBI incluyen la realización por parte del Estado de cirugías de reafirmación de sexo. Eso es todo por mi parte. Gracias. Le doy la palabra a la comisionada Macaulay. Thank you, Madam Vice President. I have a question for the state with a preamble of a comment. I think the state would agree that trans people, the majority of trans people, are categorized among the poor, and that they are a very vulnerable group, not only in Brazil, but wherever. And because of that, I assume that the state would also agree that in relation to such a vulnerable group, the state must use and implement affirmative actions in order to protect their lives, their personal integrity, and to assist them and ensure that they live a safe and dignified life. That being so, my question to the state is, can you say that you did this for Luisa from 1997 until 2013, when the policy changed, and can you say that you are and have been doing this throughout for other trans peoples in Brazil up to this time? Because we are told, and we've heard here, that even today, trans people are having a problem in obtaining the medical and surgical attention which they need in order to live a psychologically safe life, a physical safe life, and to be able to have their real identity. So if you could say what the current, specifically,
because I try to listen avidly to your statements and answers, and I do not really have a sense of exactly specifically what the state is doing to ensure the safety of trans people and their right to obtain the surgical procedures which they require to live a safe and dignified life. If you could be more specific. And then could you also say whether a surgery is absolutely necessary for them to have a change, a legal change of name? Thank you. Gracias, comisionada. Le cedo la palabra a la comisionada Rosemena. Gracias, vicepresidenta. Hay varias preguntas que quiero hacer al Estado. Una precisión de, o valoración más bien, de cómo... la verdad que el caso es muy, muy significativo, pero cuando escucho la posición del Estado en el principio de la aplicación del principio de progresividad en materia del derecho a la salud, ¿cómo evalúa que luego de más de 18 años en espera para que estos procedimientos se desarrollen? Escuchamos la posición, la explicación de las reformas en la política pública después del 2013, y junto con eso, la espera. Hoy hablamos de no sé cuántas cirugías. La pregunta va vinculada a cuál es la población hoy de las personas en el grupo de LGTBIQ+, en Brasil, y lo que representa, si hay estas estadísticas de cuál es el número de la población, porque esto tenemos que verlo en relación precisamente a la población LGTBI en Brasil. Y el tiempo que esto implica transcurrido 18, es toda la vida. Es una parte importante de la vida de las personas. Y otro elemento que me parece estaba planteado en las reformas de la política pública, pero que la representación de Luisa nos mandaba, nos daba la crítica de lo que en patologización, y hablaban de la re-patologización de estas personas para ser atendidas. Y con el cambio de la Organización Mundial de la Salud, si esto el Estado lo ha tomado en consideración y ha cambiado precisamente esta patología de trastornos de la identidad sexual. Entonces, y por último, yo quisiera preguntarle al Estado si hay por parte de las instituciones de gobierno alguna línea de acompañamiento que se tenga pensada para darle a Luisa este acompañamiento y guiarla en este proceso. Quisiera saber si el Estado lo ha previsto y si hay alguna posibilidad de esa reparación que Luisa ha señalado. Eso es todo. Gracias. Yo tengo también dos preguntas para el Estado. En primer lugar, en el tema de, he escuchado con mucha atención las medidas que se han venido implementando, pero mi pregunta va referida a la formación de funcionarios y funcionarias de la Administración de Justicia y del personal de salud. Es decir, no solamente se publicaron estos decretos o estas normas, sino si se recibe formación efectiva
sobre la no discriminación y sobre la violencia por prejuicio. Más allá de que tengan la orden de que se explicó de cómo deberían atender, si hay una formación en las facultades de medicina o en la escuela judicial, etcétera, ¿no? Y lo segundo, que no me quedó claro, puede ser, que no problema la traducción, pero mi falta de conocimiento del portugués, quizás yo he entendido mal, pero quería que me precisara el Estado, si lo que llama progresivo es la realización de la cirugía, es que no entendí muy bien, porque o está diciéndonos que las obligaciones de no discriminar que tiene el Estado se van a desarrollar progresivamente con este tipo de alcances del derecho a la salud. Entonces, si me precisan este tema de la progresividad, les voy a agradecer. En este momento, entonces, le voy a dar la palabra primero a la parte peticionaria para que pueda dar sus respuestas y comentarios. Eu gostaria de falar sobre a parte que eu ingressei no tratamento da Unicamp, em que eu fiquei 2 anos fazendo tudo o que os médicos me solicitavam e também concomitantemente, nesse tempo, eu sabia, eu conhecia, eu cheguei a frequentar reuniões do setor de neovagina que acontece no Hospital da Mulher. São mulheres que são acolhidas do Brasil todo, para casos de vagina de fundo cego, que não difere muito da cirurgia que seria realizada em mim, uma vez que às vezes pode ser até mais complicadas, porque pode haver a necessidade de abrir o abdômen e retirar parte do intestino, que provoca, que transforma essa cirurgia em muito mais complicada. Então, eu fui fazendo tudo, eu fui sendo revirada ao avesso, pela genética, pela endócrino, fazendo todo o acompanhamento, e nós sabemos que o uso muito contínuo do acetato de ciproterona, como foi o que aconteceu, porque eu só não morri porque não havia mais irrigação sanguínea nas gônadas. Então, eu cumpri toda as exigências, os pedidos que eles foram fazendo para mim ao longo desse tempo. E como me foi comunicado? Foi quando houve uma mudança na diretoria clínica. Foi quando a doutora Ilka simplesmente entregou nas minhas mãos o prontuário e diz: olha, está aqui o seu prontuário, a cópia dos seus prontuários, de tudo que nós fizemos até hoje, está aqui, busca uma ajuda. E dentro desses prontuários estavam também os laudos dando indicação cirúrgica. Esses laudos é o que foi usado para que o médico fizesse a cirurgia, de se amparasse legalmente para fazer a cirurgia nessa clínica particular. Foi só por causa do meu desespero, da minha incapacidade de esperar nenhum momento mais. Obrigada. Sobre essa colocação da Luísa, da conclusão dos encaminhamentos do grupo multidisciplinar da Unicamp, eu só gostaria de destacar que a mesma portaria que previa a realização da cirurgia principal previa também a realização de cirurgias secundárias, de alteração de características secundárias. E a Luísa, de fato, em 2001, isso está no prontuário e está no processo que foi entregue à comissão, e estava no processo interno. Ela foi internada em 2001 para fazer a cirurgia de laringe, de alteração do pomo de Adão. É a mesma portaria que previa a cirurgia principal, previa também a possibilidade de realização de cirurgias secundárias. Ora, se ela, em 2001, foi internada na Unicamp para fazer uma cirurgia secundária, é evidente que ela tinha reconhecido a possibilidade técnica de fazer também a principal. Era a mesma portaria que regulamentava. Essa cirurgia só não aconteceu em 2001 porque estava na hora de almoço do médico. Estava no horário de almoço do médico e ela, internada, não pôde concluir pelo horário de almoço do médico. Eu acho que não tenho mais nada para colocar.
Eu gostaria de complementar, então, dizendo que muito foi falado sobre ampliação da política e etc., e ressaltar, né, da última portaria de 2013, que é exatamente o ano em que eu tenho apto para a cirurgia, e até 2021, que é o ano que estamos falando, eu ainda continuo. Por exemplo, já são 8 anos, o que demonstra que a progressão não aconteceu de fato, né? E especialmente aqui de onde eu falo, que é o Rio de Janeiro, existe apenas um único centro que faz essas cirurgias e apenas 2 médicos que estão realizando pelo SUS. 2. E que a formação, inclusive, incorpora elementos de transfobia quando a gente vê que residentes e outros médicos não estão sendo incentivados a se formarem, se especializarem para o atendimento das cirurgias entre pessoas trans, exatamente por conta da transfobia e pelo não reconhecimento dessas cirurgias como uma questão de saúde. É importante frisar ainda que a OMS retirou a classificação de doença, o Conselho Federal de Medicina no ano passado instituiu uma portaria reduzindo a idade para as cirurgias, mas essa proposta não foi atualizada no processo transexualizador, que ainda opera com um olhar estigmatizante, patologizante sobre as identidades trans. E, por fim, é fundamental... nós temos noção de quantas pessoas existem no Brasil, porque, inclusive, há uma ação civil pública da Defensoria Pública da União condenando o Estado, aliás, solicitando ao Estado que faça esse tipo de monitoramento e levantamento, porque sem esses dados nós continuamos invisibilizadas e a invisibilidade leva ao genocídio. Gracias, Bruna. Gracias, muchas gracias por la participación. Hubo un problema con el reloj, pero yo estoy llevando el tiempo, así que no hay que preocuparse con eso. Le doy ahora los 5 minutos al Estado para su intervención. Mira, yo gostaria de dizer que a resolução CFM 1652, ela é de 2002. E aí no seu artigo 2º, ela autoriza, ainda a título de, em caráter experimental, a realização de cirurgia do tipo neofaloplastia e ou procedimentos complementares sobre gônadas e caracteres secundários como tratamento nos casos de transexualismo. Ela estabelece alguns critérios. O primeiro, que a definição de transexualidade obedecerá, no mínimo, aos critérios abaixo enumerados. Desconforto com o sexo anatômico natural, desejo expresso de eliminar os genitais, perder as capacidades primárias e secundárias do próprio sexo e ganhar o sexo oposto. 3. Permanência desses distúrbios de forma contínua e consistente por no mínimo 2 anos. A ausência de outros transtornos mentais. 4. Artigo 4º, que a seleção dos pacientes para cirurgia de transgenitalismo obedecerá à avaliação de equipe multiprofissional constituída por médico, psiquiatra, cirurgião, endocrinologista, psicólogo, assistente social, obedecendo aos critérios após, no mínimo, 2 anos de acompanhamento conjunto, que as cirurgias, e aí também no seu artigo, no parágrafo 3º do artigo 5º, a qualquer ocasião, a falta de um dos membros da equipe ensejará a paralisação de permissão para execução dos procedimentos. Outro ponto que eu gostaria de responder é que não é necessário realizar a cirurgia para alteração do nome. E que a redesignação, sim, está incluída no SUS. E que outras informações nós enviaremos também por escrito. Entendo, então, que terminou a representação do Estado, certo? Bueno. Vamos llegando al cierre de esta audiencia. Gracias por también señalar que van a enviar los otros temas pendientes por escrito. Quiero en primer lugar agradecer a la representación del Estado, su presencia masiva en esta audiencia es importante para la Comisión Interamericana, es una expresión del reconocimiento y de su compromiso con el sistema en general, y nosotros desde la Comisión valoramos eso. Agradezco a la parte peticionaria, no solamente por su presencia ahora, sino por su lucha y su acompañamiento en este y varios casos que tienen a cargo. La Comisión Interamericana, al equipo, a las colegas y al equipo también voy a agradecer, desea expresar, y lo voy a hacer yo como primera vicepresidenta, el compromiso con los derechos humanos siempre, sin ningún tipo de discriminación.
Voy a permitirme hacer este comentario más personal. En este espacio de Zoom uno ve muchas caras, sobre todo de quienes están hablando. Yo no he sacado la vista de la cara de Luisa y he estado viendo sus expresiones a lo largo de cada una de los comentarios, de las preguntas, y he visto el dolor que ha trascendido y que más allá del caso concreto es algo innegable. Yo quisiera recordar algo que a veces se dice muy fácilmente, pero se olvida también, que cuando surge este sistema de derechos humanos y el primer documento referencial es la Declaración Universal, la Declaración Universal, el artículo primero dice que todas las personas somos iguales en dignidad y derechos y sin ningún tipo de discriminación. Y a lo largo de su jurisprudencia, la Corte Interamericana estableció que los tratados de derechos humanos son instrumentos vivos y son así porque van evolucionando para la mejor y mayor protección de las derechos de las personas. Y consagró también la Corte, y lo ha dicho de manera muy clara en la opinión consultiva 24, pero también en la opinión consultiva 26, cómo el derecho a la igualdad y el principio de no discriminación es una norma imperativa, una norma de jus cogens. Y dicho esto, quiero agradecer nuevamente la presencia de cada uno de ustedes y el recordar la indivisibilidad de derechos, la no discriminación, y cómo en esa no discriminación, que inicialmente siempre se decía sexo, ya la jurisprudencia ha establecido que se debe incluir la orientación sexual, la identidad de género, la expresión de género. Agradezco de manera muy especial, Luisa, su presencia, su lucha, Bruna, cada una de las personas que están trabajando, más allá de este caso concreto, y porque sé que esta audiencia la van a ver muchísimas personas que se van a identificar con nuestra situación, y como decía my sister Margaret, las personas LGTBI y la comunidad vive en una situación de vulnerabilidad extrema, de discriminación, simplemente por el hecho de ser y de no encajar en aquello que se considera lo normal. Esta es una lucha constante, una lucha en la cual el sistema interamericano y la Comisión Interamericana les abraza, les acompaña y les garantiza que seguiremos trabajando de la mano con ustedes. Muchísimas gracias por su presencia, declaro cerrada la audiencia, que tengan muy buen día. Hasta luego. Gracias, muchas gracias. Gracias. Obrigado. Obrigada.